I got broads in Atlanta, since they got me in the family, credit cards and the scammers, getting the licks in the van, legacy. E aí galera, mais um evento rolando, World Boss Quest, tá aí vendo aí, estamos narrando em tempo real o nosso evento. Olha a galera caindo. Mais um. World Boss Quest só no Pandarim BR. E aí galera, descendo o evento. Ih, tem mais gente caindo. Vamos lá galera, vamos lá que tá na hora, vamos. Geral apressado. Estamos com 4 PT esperando pra fazer o evento. Primeira PT tá indo aí, matando os mob, né? Galera, não se esqueça de se inscrever no canal e curtir também. Segue galera pelo mar, seguindo rumo ao boss. Bora, gente, bora que tá na hora, vamos lá. Vamos dar a mecânica do boss agora, pra vocês entenderem um pouquinho da mecânica, vamos ver. É o boss no meio, 4 furacão na ponta. O boss vai dar fear e vai mandar pros furacão. E os furacão vai fazer o quê? Jogar o jogador pra longe. Estratégia, né? Vamos assistir um pouquinho. Liga no que o boss vai fazer. Ele vai dar o fear daqui a pouco. Vem pro fear, todo mundo pro bicho, sai voando. Vamos pular a cena agora. Aí, segunda PT. Descendo. Olha aí, eles entrando pelo mar, ó. O GM tá guiando o caminho, porque eles não sabem. Quer jogar sem lag e com MS baixo? É Pandarim BR, não tem outro, não. Lembrando que as quarta-feira tem reset de arena, né, de cap, de bravura, dominação, iono, tudo. Durante o período de... Então é isso aí galera, eu vim aqui pra mostrar pra vocês um pouquinho do evento do World Boss. Não dá pra mostrar todo o evento porque é muito tempo, são 4 PT, são mais de 1h30 de batalha. Então eu tô só mostrando pedaços da luta. Mostrando como é o World Boss, as aventuras são diferentes, mapas são diferentes. Então, fica a dica, até a próxima, falou, grande abraço, tamo junto galera, falou!